Olá, turminha, prontos para mais uma contação de história? Então vem comigo, vamos fazendo a nossa preparação. Vamos assim nos ligando ao nosso anjinho da guarda, esse amigo querido, que nos guia, nos protege. Com ele nós vamos caminhando numa estrada bem colorida, cheia de flores, encontrar a nossa doce Mãe Maria, que vai dando um abraço bem apertado em cada um de nós. Com Maria, nós vamos encontrar o nosso irmão Jesus. Num gramado bem verdejante, sentamos ao lado dele e ele vai abrindo seu livro de histórias, nos ensinando sobre o amor, o perdão e a caridade. Com Jesus, nós chegamos até o nosso Pai Criador, a quem agradecemos por tudo que somos e temos, e pedimos ao Pai permissão para iniciar, rogando a Ele que nos proteja a nossa família, nossos amigos e aqueles que nos são mais difíceis. Graças a Deus. E a nossa história começa com São João, acende a fogueira do meu coração. Quem é São João e quem tem a ver a fogueira com ele? No mês de junho a gente escuta muito isso, né? A falar da fogueira de São João. Aliás, se você for em alguma festa que tem fogueira, fique longe, fogo é perigoso. Mas de onde surgiu essa história de fogueira e João? Essa história surgiu há muito tempo atrás, com duas primas, Maria e Isabel. Isabel estava grávida, estava esperando nascer João. Já estava de 6 meses. Quando Maria, sua prima, descobriu que estava grávida de Jesus. E Maria foi correndo contar para a prima a novidade, só que elas moravam distante, em lugares diferentes. Quando chegou lá, que Maria colocou a mão na barriga de Isabel, João começou a pular dentro da barriga. Os bebês pulam dentro da barriga, mas foi um pulo diferente. Isabel, na hora, sentiu algo estranho, algo que arrepiou ela todinha. E João pulava, como se estivesse pulando de alegria. Então, Isabel percebeu que Maria estava esperando um ser muito especial, um ser de luz. Então, Isabel vira para a prima e diz: Maria, bendita sois vós entre todas as mulheres, porque bendito é o fruto que tu carregas. Então, nesse momento, as duas ficaram abraçadas e ficaram muito felizes. Só que, naquele tempo, não tinha nem hospital, nem médico, e uma precisava da ajuda da outra para dar à luz. Só que como moravam em lugares distantes, como é que iam avisar? Como é que Maria ia saber que já estava na hora de João nascer? Então tiveram uma ideia, construir uma fogueira. Mas uma fogueira tão alta, que quando saísse a fumaça lá da casa de Maria, ela pudesse ver. E assim, o pai de João, Zacarias, e o pai de Jesus, José, construíram essa fogueira. Quando João estava para nascer, a Maria viu de longe a fumaça e correu para ajudar a prima. E assim nasceu João Batista. Na infância, João e Jesus eram muito amigos. E quando cresceram, João saiu para avisar a todo mundo que estava chegando um ser muito especial, que havia nascido uma pessoa que vinha falar sobre o amor, sobre o perdão, sobre a caridade, que Jesus era uma luz para o mundo. Assim como a luz da fogueira ilumina a noite escura, Jesus iluminava o caminho por onde ele passava, porque por onde ele passava, Jesus ensinava o amor. E João
saiu para todo mundo avisando: oi, oi, meu primo está vindo, seu nome é Jesus. E o que ele vem nos ensinar? O amor. E assim, é essa história da nossa fogueira. Fogueira que foi criada para avisar que João queria avisar para todo mundo que a luz do mundo estava chegando, Jesus. O balão vai subindo, vem caindo a garoa, o céu é tão lindo e a noite é tão boa. São João, acende a fogueira do meu coração. Que Jesus sempre ilumine o nosso caminho, que Ele seja sempre a luz que a gente tem que seguir. Fiquem com Deus e até a próxima contação.